Opa, galera, aqui no País, sejam bem-vindos a mais episódio de Survival Craft. No episódio passado, a gente mexeu um pouco com furnitura e hoje eu tenho umas técnicas bem bacanas que vocês vão gostar aqui também hoje, tá? Vou ensinar pra vocês uma forma diferente da gente utilizar o furniture. Eu vou fazer uma porta que abre e fecha, tá? E galera, muito obrigada pelo apoio de todo mundo que tá dando nessa série. E vamos continuar com os likes do Milão, tá, galera? Deixa aquele like, quem não deu, já vai deixando. E também fale de mim, compartilhe esse vídeo para seus amigos, tá? No WhatsApp, Twitter, Facebook e outros lugares, tá, galera? Bora lá pro episódio. Não deixe de ativar as notificações do seu celular e também no PC para não perder mais os vídeos. Bora lá, galera! Aqui eu vou fazer, tá vendo que essa porta, vocês vão entender um pouquinho de como é que se faz uma porta desse jeito que abre e fecha as duas ao mesmo tempo. Porque lembrando vocês que tudo que a gente faz no furniture é um bloco apenas. O nosso modelo tem que ser 16 por 16, bem grande, né? Para chegar ao máximo totalmente da nossa furniture mesmo que a gente pode utilizar. Bom, aqui comigo, não, eu não estou com a furniture aqui comigo. Isso. Eu vou fazer de madeira, já peguei bastante madeira aqui. E também, não só madeira, galera, eu vou utilizar também vidro. Eu peguei bastante terra, até que eu quero colocar elas aqui. Terra aqui e terra aqui para estar fazendo o nosso vidro. Beleza, ó, eu vou acabar morrendo, então é o seguinte: eu preciso colocar em algum lugar. Vou colocar aqui as minhas coisas, que eu não vou precisar. Isso aqui. É, tá bom. O restante, qualquer coisa, eu recupero aqui do lado. Então vamos começar. Pra vocês entenderem, eu vou clicar aqui nesse daqui. Não tem como clicar. Esse que tem. Olha só, tem como. Aqui vocês podem ver, tem até 16. Então a gente tem que fazer blocos de 16. É, eu ensinei isso aí um pouquinho pra vocês na live. Então eu vou colocar aqui 16 blocos pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 blocos. Ok. Agora vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Agora eu vou colocar aqui até do outro lado do jeito que foi, 16 blocos também e ali embaixo, mas aí eu vou acabar morrendo porque eu tô numa altitude muito alta, gente. 1, 2, né? Dois blocos. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16, certinho. Lá vai, vou cair e morrer. Bem aqui no passarinho. Não, não é passarinho, é uma tocha. Ih, ai, ai, vai comer minha comida. Ah, nem. Sacanagem, eu tinha que pe ter pego o balde de água, mas se bem que talvez não ia dar certo aqui. Ou sim, né? Ah, não, comeu minha comida? Nossa, mas que bicho malvado é esse? E agora, galera, a gente vai colocar também desse outro lado 16, até lá em cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15? Ah! E o 16 eu vou fazer ali depois. Aí, galera, depois disso, agora a gente vai fazer a parte da decoração. Vou dormir para não ficar de noite. Não brinca, galera! O lobisomem entrou na nossa casa! Me Não morre! Aff! Matou o sorriso! Não brinca! Como é que ele surgiu? Aí! Matei! Ah, não! Matou o sorriso, galera! Que coisa! Seu malvado! Ora! Será que é algum item meu aqui? Não. Eu tenho que fechar isso aqui. Eles estão vindo por aqui, galera. Estão subindo. Nossa! Desse jeito eu tô desprotegida dentro de casa. Vou fazer aqui uma trapdoor. Se bem que o nome disso aqui é trapdoor mesmo. Aqui. Ok, agora eu vou colocar aqui. Não vai aparecer mais nenhum bicho! Né? Beleza, galera. Agora não vai aparecer mais nada. Ah, nem o sorriso morreu. Não, tá de brincadeira comigo. Ah,
Bora lá dormir, né? Pra gente poder construir a nossa porta. Naquele lugar onde vocês estão vendo que não teve bloco, eu vou passar uma camada de madeira e depois eu vou fechar como se fosse uma cruz. Vamos ver no que vai dar, né, gente? O difícil é poder fazer isso no survival, gente. Terminei a minha porta! Ficou toda diferente, cheio de detalhes. Bom, vamos ver aqui, né? Legal. Eu não sei se ali tem vidro, mas analisando parece que não tem, né? Coisa estranha. Eu vou continuar fazendo. Aqui, galera, é a parte da frente. A gente vai ter que colocar bem pertinho, tá? Bem pertinho aqui na parte da frente, onde está escrito front. É a frente. E side é o lado. Se você deixar no meio, a porta vai ficar centralizada. Mas eu acho legal colocar front, bem próximo mesmo, bem no cantinho. Ou você pode colocar rente aqui no fundo. Além disso, vocês podem também fazer diferente, colocar no side. Mas dessa forma aqui, por enquanto. E também, galera, tá aqui, ó, 16. É o tamanho máximo que eu coloquei. Não tem como nem diminuir e nem aumentar, porque eu coloquei de uma forma que fique grande mesmo. Então, vamos construir. Build, construir. Beleza, aí sai aqui, né? Tudo. Já estou aqui com oito vidros, portas aqui na minha frente. E eu vou fazer novamente para fazer outras coisas também, porque vocês vão entender um pouquinho agora como é que faz para ter ações, movimentos aqui na nossa furniture. Coloquei aqui ela no chão. Vocês podem ver que ela ficou, na frente. Certinho, porque se eu tivesse colocado ela do lado, ela ia ficar do lado. Dependendo de onde eu colocar, se eu colocar ela aqui, ela sempre vai aparecer na minha frente, no local correto onde eu coloquei. Igual essa porta, quando eu coloco, ela fica na frente, tá? Pensando nisso, vamos fazer aqui uma outra coisa. Vou clicar aqui nessa porta. Eu quero que ela rodeie desse jeito aqui, ó, tá vendo? A porta aqui, como se ela tivesse abrindo. Eu vou construir. Ok, construí. Agora tem duas portas diferentes. Duas formas diferentes. Existem duas formas de fazer uma porta. Depende do jeito que você quiser. Se você quiser que seja uma porta que você clique em cima e clique embaixo, então faça do jeito que eu vou fazer aqui agora. Vou colocar as duas para vocês verem como é que fica: a de frente e a de lado, como eu falei para vocês. Que dependendo do jeito que vocês colocarem lá, vai ficar tanto de frente e tanto de lado. Então a gente vai colocar aqui na nossa craft. A gente vai ter que craftar. Pega uma dessa daqui de frente e uma dessa daqui de lado. Vai virar uma outra que tem essa mãozinha, que quer dizer que tem uma animação. Uma animação de dois blocos aqui. Aí eu pego isso aqui, eu posso transformar isso aqui, em vez de ser uma porta, posso transformar em uma janela. Deixa eu ver um local onde eu posso colocar. Vou colocar a janela bem aqui, gente. Essa daqui não é uma porta, é uma janela. Eu posso fazer dessa forma aqui, como se fosse uma porta, mas infelizmente ela não vai abrir e fechar da forma correta. Aqui, gente, eu coloco aqui e eu posso abrir e fechar. Não é da hora isso aqui? Virou uma janela. Agora tem uma outra forma. Eu vou usar aquela mesma que coloquei de frente, mas eu preciso de fiação elétrica, porque através dessa fiação elétrica vai fazer com que as duas portas, tipo as duas janelas, as duas partes da porta se abra no mesmo tempo. Presta muita atenção no que tem que fazer. Vocês vão colocar o fio aqui e fazer todo aquele processo mesmo normal. Aquela parte de frente. E aqui embaixo a parte aonde abre e fecha. Se não tiver essa fiação, vai dar problema. Beleza, coloquei aqui. Agora eu faço novamente mais um aqui no outro e eu pego mais essa fiação. Ok, galera, agora é só a gente colocar aqui e colocar o outro aqui em cima. É, né? Eu coloquei errado ali, mas tudo bem, deu certo aqui. Galera, coloca aqui em cima, pronto, senão não funciona. Tentei pra caramba e não deu. Agora sim, a porta abre e fecha da forma correta. Gente, ficou muito massa. Posso fazer o que eu quiser.
o que eu quiser utilizando blocos que são permitidos para furnitura, que os blocos permitidos são basicamente esses pedra, pedregulho, madeira bruta não tem como a gente utilizar, eu mostrei isso em live, tem um monte de coisa que não dá pra gente utilizar. Pedras trabalhadas normalmente não funcionam, tá? Pode pintar. Por exemplo, eu quero pintar essa porta, eu quero que essa porta seja branca. Eu pego aqui a minha tintura e pinto a porta de branco. Pronto, e pinto a janela de branco. Aí, galera, eu tô com uma porta bonita, toda estilosa aqui. E aí, nota de 0 a 10. O que vocês acharam da minha porta? E lembrando a vocês, por exemplo, eu fiz errado aqui. Dois stage connected furniture. Esse outro que eu fiz a porta, ele é. Vamos testar? Vou quebrar aqui, pegar aqui. Ele é dois stage connected furniture também. Mas esse daqui funcionou corretamente, porque eu coloquei as duas partes, de abrir e de fechar. E aqui, essa outra aqui, eu tinha colocado frente e frente. Ela nem abre e fecha, porque não tem a primeira animação. Vocês têm que colocar a animação e colocar aquela fiação justamente para que as duas partes abrem e fecha. A partir daí, galera, dá pra gente fazer muita coisa pensando, raciocinando dessa forma. E também dá pra fazer muita coisa, gente, utilizando fiação, tem como colocar botão, tem como colocar, fazer tipo fornalhas. Tem um monte de coisas legais que a gente pode fazer através da furnitura. Eu vou estar mexendo bastante nisso nos próximos episódios também. O bacana seria se eu trouxesse alguns tutoriais sobre isso no modo criativo, mas como a gente está fazendo uma série no modo survival, vou trazendo de pouco em pouco, pegando alguns materiais na medida do possível. E eu também posso trazer depois, futuramente, live no modo criativo. Vocês falaram que seria interessante trazer live assim. Aí eu posso fazer várias furnituras interessantes no criativo, que assim fica muito mais fácil da gente criar. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele likezão fantástico, compartilha o vídeo e com o tempo eu vou melhorando cada vez mais a nossa casa. Se você não for inscrito no canal, se inscreva clicando no avatar à esquerda e assista os outros vídeos abaixo. Nos vemos no próximo. Um grande abraço e fui!